Cima, já lá em cima. Esse negócio logo. Deixa pra depois, não. Vamos que vamos. Rapaziada, a gente fala muito de oportunidades, né? Há um mês e meio, mais ou menos, o Vagalume tava aqui, nesse mesmo campo aqui, jogando contra a gente, um amistoso, um jogo treino. Hoje o Vagalume começa o jogo, vai estar entre os 10 e vai nos ajudar lá dentro do campo. Daqui a pouco já acabou a primeira fase. A pior coisa que tem no futebol, e nós sabemos muito bem disso, porque nós já vencemos, mas nós já perdemos também, é lamentar o leite derramado depois. Quem é o jogo hoje? Vou fazer a diferença hoje, eu já tenho 3 pontos. Vamos, agora sim, autoriza o árbitro, está valendo tudo o que você está vendo, são os primeiros movimentos de Portuguesa Santista e Sport Clube São Bernardo, saída com a equipe do Cachorrão, os visitantes, como vocês viram. Estou aqui com o Emerson. Emerson, qual a sua expectativa aí pro jogo? Primeiro tempo, 10 minutos, ainda não saiu o gol, mas e aí? A expectativa é a melhor possível, a gente sabe que o nosso time tem força, tem qualidade e a gente acredita muito, está jogando bem, se Deus quiser vai dar certo. O vice falou, tá falado, gente, vai dar tudo certo. Tranquiliza o trabalho na direita com o Michel, olhou para a área, vem levantamento, a bola viaja, o toque de cabeça! Nessa Copa Paulista, do desempenho na partida, e aí? Time raçudo, tá jogando bem, tá animando a galera, tipo, aí ó, tava perdendo de 1-0, virou 2-1. Sabia da importância do jogo, né? Da rodada. É um jogo em casa, a gente não pode perder os pontos. A gente trabalhou a semana inteira dura. A gente sabe que
A gente tem que acertar alguns detalhes, mas a partida que a gente foi é excelente, não tem que questionar. Fico feliz por voltar a jogar, né? Muito tempo sem jogar, quase oito meses sem jogar, e fazer essa partida aí e ajudar meus companheiros. Beleza. Branco, quer falar alguma coisa de boa? Não, eu só queria valorizar a nossa história, né? Eu acho que a gente contar a nossa própria história, eu acho que é a melhor coisa. Vagalume aí, a gente falou no início, entrou, nos ajudou. De um mês e meio pra trás, a história dele já tá totalmente diferente. E a gente não pode duvidar que daqui dois meses, talvez a história dele já esteja ainda mais diferente. Tem outro atleta também, a nossa história, aquilo que a gente tá construindo, né? O Rafa também aí, isso. É inesperado, uma situação totalmente adversa, que ninguém queria que acontecesse, mas aconteceu, caiu uma responsabilidade na mão do Rafa. O Rafa foi gigante, não falou um viu, mas foi muito cirúrgico em tudo que fez dentro de campo. É a nossa história contada, rapaziada. É isso aí que faz a diferença, que nos leva a ganhar título. Vamos contar a nossa história, vamos fazer nós acontecer. Isso aí, sem mais, bora. Fechou? Vamos lá, agradecer.